E aí galera do meu canal, hoje eu vou ensinar para vocês como fazer o saque do dinheiro no Kawai. Aí vocês têm que vir aqui na moedinha, clica no coin, aí clica no seu saldo. Aí aperta em sacar. Escolhe o valor que você tem. Tem uns 60, mas só vai aceitar uns 50. Aperta uns 50. O valor que você tiver aí disponível, você, se for 5, você bota 5. Se tiver 10, bota 10. Se tiver 20, bota 20. Só tem uns 50, bota, ou botar aí uns 50. Aperta em sacar aqui, ó. Aí, o meu Pix já tá adicionado aqui, ó. Já vinculei. Se não, se você não tiver adicionado o Pix ainda, você vai vincular. Bota tipo de chave, se é CPF, se é número de telefone, se é e-mail, você seleciona aqui primeiro. Aqui, botar CPF. Bota a chave aqui, o número do CPF, bota o seu nome, nome em cima, sobrenome embaixo completo, e o seu CPF para confirmar que é você, e confirma, é fácil demais. É como já tem o nome, vou botar aqui. Aí, o meu Pix já tá ativado aqui, né? Eu só vou fazer isso, clicar no Pix. E vou confirmar, vou até repetir aqui, ó. O meu Pix já tá salvo aqui. Clica nele. Aperta em confirmar. Pronto, saque com sucesso. Valeu, galera. Aqui, ó. Chegou o dinheiro na sua conta. Para confirmar que dá certo. Hein? Falou, galera. Fui.